Brasil é o maior produtor exportador de suco de laranja do mundo. Hoje, de 5 copos que é tomado de suco no mundo, 3 é produzido no Brasil, principalmente no estado de São Paulo e Minas Gerais. In research, we have to anticipate future needs of agriculture. In 2003, we decided to launch a trial which is important for the future production of citrus. It was based on fertigation, which was a new invention in agriculture to apply nutrients and water together. And we saw a big value in combining the water management with a fertilizer and making sure that Yara Liva, our calcium nitrate product, is tested against the conventional product fertilizer in this segment. And we want to compare it. We in Yara, we believe that knowledge cannot develop in isolation. Partnering is extremely important in R&D. We need to be inspired. We need the dialogue with other researchers to really invest something new and also discover something new. A parceria da nossa instituição com a Yara Brasil, ela já é uma parceria antiga. Nós iniciamos nossos projetos em 2002. A Yara trouxe para o Brasil, na época, fertilizantes muito pouco utilizados na agricultura brasileira. E hoje, em função desses projetos que nós desenvolvemos, esses fertilizantes se mostraram extremamente eficientes para as culturas de citros e café. Desse projeto de pesquisa, novos conhecimentos que até então nós não, especialmente relacionado à acidificação de solos em processos de cultura submetidas à fertirrigação. Fertirrigação é uma técnica fantástica, porque ela aumenta a eficiência de uso de fertilizantes em 20, 25%. E isso poupa solo, poupa clima, poupa ambiente, né? Mas o grande problema que nós tínhamos era a acidificação de solos com o uso de fertilizantes não tradicionais para fertirrigação. E, portanto, a fertirrigação não era sustentável em solos tropicais quando trabalhávamos com fertilizantes acidificadores. A partir do momento que esse projeto nos mostrou o quão importante é evitar essa acidificação de solos, nós passamos a ter ganhos de produtividade fantásticos, coisa nunca sonhada no passado. Os produtores, né, de citros, né, que usam fertirrigação com essa tecnologia com nitrato de cálcio, hoje a gente vê, a gente sabe, né, que a produtividade é crescente, né, a produtividade é muito maior, segundo as pesquisas em campo a gente vê isso também. Então isso ajuda eles, né, a ter um maior retorno do investimento na adubação e em todo o manejo de citros, através da aplicação do nitrato de cálcio. A citricultura brasileira, ela, nos últimos 25, 30 anos, nós tínhamos uma produtividade ao redor de 10 toneladas de laranja por hectare. Hoje nós temos uma produtividade média no Brasil 3 vezes maior. Um salto fantástico, nós aumentamos em 300% a produtividade da citricultura brasileira, que hoje é a citricultura mais produtiva também do mundo. Com essas soluções que a Yara propôs para a gente, como a gente está aumentando a produtividade da fazenda, isso aí gera mais empregos, porque eu vou precisar de mais colhedores para estar colhendo uma maior quantidade de frutos. Então isso ajuda tanto a propriedade em questão financeira e também a comunidade vizinha da empresa. Essa parceria foi um dos maiores sucessos, inclusive trouxe novos conhecimentos em nutrição de plantas, fatos básicos. Por exemplo, nós não tínhamos a informação de que um simples ajuste numa relação nitrato e amônio poderia trazer
por exemplo, ganhos de 30 toneladas de laranja por hectare com a mesma dose de fertilizantes nitrogenados ou 40 sacas de café a mais por hectare, simplesmente fazendo um melhor ajuste nessa relação nitrato e amônio. Isso é algo novo, tanto na nutrição dos citros quanto na nutrição de café, não só no contexto nacional aqui no Brasil, mas no contexto internacional.